Vanesca Bersani. Estou aqui hoje para dizer que estou muito feliz, fiquei muito honrada de estar fazendo parte, né, desse projeto da Juliana Reinhart, com a Igreja Ortodoxa São Jorge, falando sobre a cultura árabe, sobre a comunidade árabe aqui em Curitiba. Minha trajetória da gastronomia árabe já tem mais de 20 anos. Eu tive a felicidade de conhecer um dos membros da comunidade árabe aqui em Curitiba, o seu Jean Abdo, que foi quem me ensinou tudo sobre a cultura árabe, principalmente sobre a gastronomia árabe. Nós iniciamos o nosso negócio há 20 anos atrás, que é o restaurante Velho Oriente, o antigo restaurante Velho Oriente, porque hoje nós estamos num outro formato, também de cozinha árabe, chamado Mesmis. Estamos no bairro Água Verde, mas eu fico muito feliz de poder participar desse projeto e que vai levar mais da cultura árabe, da gastronomia árabe. Vocês vão poder acompanhar várias oficinas dos principais e mais tradicionais pratos da cozinha e que eu aprendi junto com o seu Jean, que trouxe essas receitas do Líbano quando ele veio para o Brasil aproximadamente em 1972. Ele veio antes. Depois trouxe toda a sua família e iniciaram aqui em Curitiba, junto com outros primos e parentes que também estavam vindo do Líbano, o primeiro restaurante árabe da cidade. Então tem muita tradição, tem muita história, muitas famílias árabes começaram a comer nesse restaurante e muitos moradores de Curitiba conheceram essa cultura, essa alimentação, através do seu Jean e de sua família e de outros que vieram para cá. E o que é importante nesse momento é nós sabermos que isso pode ter continuidade, essas receitas, não só as receitas, né, mas toda a tradição ser passada para toda a nossa cidade. Então eu fico muito feliz de estar aqui após 20 anos de trabalho. Tive também a oportunidade de já visitar alguns países, principalmente o Líbano, e sou uma amante. Não sou descendente de árabes, mas tenho essa cultura no meu coração, que eu acho que é bem importante também. Então é muito, muito gratificante poder ter sido convidada para estar aqui. E espero que todos vocês gostem das receitas e sempre que precisarem podem vir aqui no restaurante, estaremos de braços abertos esperando vocês para contar como são feitas as nossas receitas e para aprender mais com vocês também. Vamos fazer duas receitas hoje, aprender o recheio delas, que é o mesmo, e vamos fazer dois pratos diferentes. Os charutos de repolho. E depois de aprender os charutos de repolho, nós vamos aprender os charutos de folha de parreira. Olá, tudo bem com vocês? É um prazer estar aqui, poder passar para vocês mais uma das nossas receitas, aquelas receitas queridinhas e aquelas que trazem a maior curiosidade das pessoas para saber como que são feitos esses pratos, né? Que nós tanto conhecemos aqui no Brasil, mas que vêm de tradições e tradições e vieram de gerações e foram trazidos aqui para o nosso país. Então gera muita curiosidade e hoje eu estou aqui para poder ensinar para vocês os charutos, né? Os charutos recheados. Nós vamos começar hoje aqui aprendendo a fazer o recheio desses charutos. Vou mostrar primeiro para vocês aqui os ingredientes que nós vamos usar e depois o passo a passo desse nosso recheio de carne, que tanto pode ser usado para o charuto de folha de uva, como pode ser usado para o charuto de repolho, na abobrinha recheada também, porque vocês sabem que os árabes costumam rechear vários legumes, né? Abobrinha, a própria berinjela, pimentões recheados. Então hoje nós vamos mostrar esse recheio, que ele é um coringa para todas essas outras receitas que vocês podem estar fazendo em casa. E não é difícil.
É bem fácil, só é uma receita artesanal, como a maioria das receitas árabes. Então, vamos lá os ingredientes do nosso recheio. Nós vamos usar, primeiramente, a carne moída, que você pode já pedir uma carne moída no seu açougue. Ela já vem pronta para você e vai ficar mais fácil depois de você somente misturar os demais ingredientes. Carne de primeira, a gente aconselha que seja usada no seu recheio. Vamos colocar para temperar o nosso sal, temperado já com todas aquelas especiarias que vocês vão ver passando aí no vídeo, explicando certinho para vocês como vai ser feito, que novamente é o que dá o nosso aroma, o que dá o nosso sabor diferenciado ao prato. Esse sal temperado, como vocês estão vendo, leva diversas especiarias, cominho, canela, é aquele tempero árabe que a gente tanto gosta. Alho também já moído, amassado, porque nós não queremos os pedacinhos de alho, nós não queremos sentir os pedacinhos de alho, e sim apenas o sabor desse alho. Arroz, aqui é importante falar para vocês que nós utilizamos aqui no Brasil esse arroz parbolizado. Ah, posso usar o arroz branco? Pode, se você quiser, mas qual é a diferença de você utilizar o arroz parbolizado ou utilizar o arroz branco? Vocês já devem ter visto em casa que o arroz branco, ele é bem mais macio, ele fica mais papa, digamos assim, na linguagem nossa dos cozinheiros, né? E o arroz parbolizado, ele fica mais firme. Nos países árabes, eles usam muito o que a gente chama do arroz egípcio, que é aquele arroz um pouquinho mais curto. Ele não é um arroz longo como esse, mas aqui você vai encontrar no Brasil charutos, na sua grande maioria, nos restaurantes, né, feitos com arroz parbolizado. Porque esse arroz, ele vai cozinhar dentro do charuto junto com o charuto. Então você tem que acertar o tempo desse arroz para que ele fique gostoso, fique al dente e não vire algo, uma papa dentro do seu charuto. Tomate, que nós vamos cortar em cubos pequenos. A cebola, que aqui no caso eu gosto dela processada. Vocês vão ver a gente processando essa cebola para ela realmente ficar uma pasta. Então vamos lá? Vamos começar com a cebola, para a gente deixá-la processada e depois vamos para outras etapas. Já ficou do jeito que eu quero pro meu tempero. Ó, é uma pasta de cebola. Só vou misturar aqui para bater novamente, para que não fique uns pedaços maiores e outros pastos. Prontinho, vou separar aqui minha pasta de cebola. Esse aqui nós recomendamos você processar a cebola realmente na hora que você já estiver preparando o seu recheio,
Não deixe pronto antes, porque quando nós processamos a cebola, se você deixar ela pronta antes, assim processada, o que que vai acontecer? Ela vai escurecer, vai mudar de cor. Então é um processo que você tem que se organizar aí para fazer na hora que estiver fazendo sua receita. Aqui nós temos os tomates, vou tirar a pontinha aqui e vamos cortá-los em cubos pequenos. Pode deixar também as sementes. É importante aqui vocês entenderem que assim, a culinária árabe, ela é uma culinária extremamente caseira. Todos os pratos, na sua grande maioria, nós aprendemos com os nossos antepassados. Então, não costumávamos tirar semente de tomate, ou fazer cortes específicos de pratos, ou cortar a cebola de forma regular, os tomates todos cortados de forma regular. Então não se preocupe, é um prato realmente artesanal. Nesse tamanho aqui que eu gosto que o tomate fique cortado, tamanhos pequenos, para não ficar também exagerado dentro do recheio. Principalmente quando a gente estiver falando do folha de uva, que o folha de uva é um charuto um pouco menor. Então, se nós tivermos um tomate muito grande cortado dentro, não vai ficar legal. Agora, com todos os nossos ingredientes preparados, né? Fizemos o mise en place deles. Vamos somente misturar com a carne que já veio moída do açougue para vocês. Então, eu vou colocar o tempero, sal temperado. Aqui eu já vou tomar o cuidado de misturar um pouquinho antes. É mão na massa mesmo, viu? Pode colocar para misturar bem. Eu só tô misturando aqui para ter certeza que o nosso ingrediente chave aqui, o tempero, vai se espalhar por toda a nossa carne. Agora vamos colocar a nossa quantidade de alho, que você já tem aí na receita, o alho amassado. O arroz, lembrando, o arroz é cru, ele vai o arroz cru na nossa receita, ele só vai cozinhar depois que for para a panela junto, já recheado. O charuto, o repolho, na abobrinha, se for o pimentão recheado. Vamos com o nosso tomate picado. E faltando aqui só a nossa pasta de cebola. Não precisa escorrer aqui a água da cebola, tá, gente? Pode colocar toda a cebola e a água, porque inclusive é aqui que tá o sabor. Vocês vão se surpreender com o cheiro que já sobe aqui na carne quando você está colocando todos esses temperos e mais a cebola, sobe um aroma, um cheiro muito gostoso. Na verdade, um cheiro acho que de casa de vó. Quem tem família descendente, família árabe, vai lembrar muito do cheiro da casa da sua avó. Bem mexido mesmo. Vou mostrar aqui para vocês como é que fica esse nosso recheio. Prontinho o recheio. Você pode reservar
E agora começar a sua preparação das folhas ou qualquer vegetal que você estiver fazendo. Reserva o recheio e vamos lá para outra parte. Já preparamos o nosso recheio para os charutos de folha de uva. E agora precisamos deixar o molho preparado, todo o nosso mise en place, para depois começarmos a enrolar os charutos, colocar na panela para cozinhar. Então aqui eu vou mostrar para vocês quais são os ingredientes do molho do charuto de folha de uva. Nós vamos colocar água, suco de limão, alho e folhas de hortelã. Só lembrando aqui para vocês, peguem somente as folhas, podem descartar os talos da preparação. Nesse nosso molho, vocês não vão, aqui é uma dica para vocês não irão utilizar sal. Por quê? Hoje nós estamos trabalhando com as folhas de uva em conserva. Elas já são salgadas, apesar de realizarmos o processo de dessalgue dela, que vocês vão acompanhar conosco aqui, mesmo assim, ainda permanece um residual de sal nessa folha em conserva. Então, no molho não será adicionado sal. Você colocou sal no seu recheio, mas não vai colocar no molho. Se você estiver trabalhando com folhas in natura, que em determinadas épocas do ano e em algumas regiões é fácil conseguir, aí você pode adicionar o sal, porque sua folha é in natura e não terá nada de sal. Então vamos lá, porque é bem simples essa preparação. É só adicionar no liquidificador água, suco de limão, nas quantidades que estão passadas para vocês na receita, alho já amassado e as folhas de hortelã fresca. Muita gente também costuma cozinhar com as ervas secas, com hortelã seca. Eu prefiro aqui o frescor da erva quando ela tá fresca. Então agora, só bater no liquidificador. Prontinho, já temos o molho que vai ser adicionado na panela junto com os charutos. Outra dica para vocês aqui é congelar esse molho se quiser prepará-lo antes do dia de servir os charutos. Pode congelar, porque se você não tiver esse molho congelado, o ideal é que seja preparado na hora, porque o limão que nós temos aqui no molho ele pode amargar. Como eu falei para vocês, hoje nós estamos trabalhando com a folha de uva em conserva. Devido à época do ano, nós não temos ela in natura e às vezes não temos na quantidade necessária. Então, vocês podem encontrar em empórios especializados, mercado municipal e já em alguns mercados da cidade a folha de uva em conserva. Normalmente ela vem assim, em rolinhos de várias folhas e em vidros. Aqui dentro ela está na salmoura, então por isso que nós vamos fazer o processo de dessalgar. Você pode comprar, utilizar a quantidade que quiser e deixar o restante guardado na salmoura, na geladeira, nesse mesmo vidro para usar em outra oportunidade. Antes de rechear o nosso charuto de folha de uva, como nós estamos trabalhando com a folha em conserva, nós precisamos dessalgar um pouco essa folha para depois utilizá-la. Aqui você pode colocar uma panela com água fervente e você vai colocar algumas folhas de uva. Pode pôr junto aqui, não tem problema. Você vai colocar para ela dar uma passadinha aqui na água fervente, porque vai tirar um pouco da salmoura e vai dar uma maciez para a uva que vai facilitar enrolar. Então vocês deixam aqui, é bem rápido mesmo esse processo de dessalgar. E aqui, por mais que
nós estamos fazendo esse processo de dessalgar, ele não tira completamente o sal da folha de uva que veio em conserva. Então, como nós preparamos o nosso molho, e vocês viram que a gente não vai ter o sal no molho, porque estamos usando aqui a folha em conserva. Se tivesse com a folha in natura, também nós passaríamos um pouquinho na água, bem menos tempo, e daí poderíamos adicionar o sal no nosso molho. Então, espera aqui cerca de um minuto e meio, e já podemos tirar as folhas. Vamos continuar o nosso charuto de folha de uva. Aqui eu já tenho as folhas dessalgadas e o meu recheio que estava reservado. Agora vamos enrolar esse charuto. Como que nós vamos fazer isso? A folha de uva, ela tem dois lados aqui. Ela tem um lado que é a parte de dentro, que nós falamos, que é mais fosco, e o lado brilhante, que é o lado de fora. Nós vamos colocar esse lado brilhante para baixo. O recheio vai aqui dentro para esconder essa parte da folha. Você pode estender as suas folhas na tábua. Olha como ela fica já bem, bem macia, bem facinho de trabalhar. Aqui o ideal é que você chame a ajuda da família para trabalhar junto com você, porque você vai precisar de muitos charutos. Uma família árabe, numa reunião de almoço de família, pode ter certeza aí que você não vai conseguir ficar, fazer menos do que uns 80 charutos. Mas é bem fácil, com a ajuda fica mais fácil ainda. Então você estica as suas folhas aqui. Ó, vou mostrar para vocês como enrola, mas o ideal do charuto é ter o tamanho do dedo indicador de uma mulher. Pegar essa quantidade de recheio, vamos colocar aqui na base da folha da uva. Um pouquinho mais. Quero que vocês vejam aqui bem aonde que está esse recheio. Vou colocar em todos aqui e depois nós vamos enrolando para que vocês possam ver. Ó, você coloca no meio aqui na base e dá uma esticadinha no charuto, na carne aqui, né? Para poder ficar com o charuto, olha aqui, tamanho de um dedo. Colocamos aqui. Agora vamos enrolar esse charuto. Pega as duas pontas da base e coloca aqui, ó. Fechou embaixo. Vou fazer bem devagar para que vocês possam ver, e nós iremos fazer outros ainda. Então coloca aqui. Agora eu vou dobrar as laterais. Sim, eles vão ficar fechadinho na lateral. Aqui, uma lateral, a outra lateral. E vou virando aqui. Se essas pontinhas da folha ficarem, você dobra e fecha. Aqui já não preciso mais. Prontinho. Vou colocando o meu charuto do lado. Vamos fazer mais um? Aqui, pega a base. Cobre aqui o charuto, dobra as laterais, fechando o charuto.
viro ao centro, enrolo. Olha, vou ficar com umas pontinhas de folha, coloco as pontinhas para dentro e agora enrolo até o final. Certo? Aqui é um prato realmente artesanal, você vai trabalhar com a folha de uva no tamanho que ela estiver. Então aqui, pode ver que elas são, para fazer a folha de uva, tem uma padronagem, mais ou menos um tamanho, mas mesmo assim tem variação. Então, você nunca vai encontrar charutos milimetricamente feitos do mesmo tamanho, isso não tem problema. A medida é de um dedo aqui, ó. Então, novamente, fecho a base, fecho as laterais, aqui ficou uma folhinha para o lado, deixo bem retinho e enrolo, apertando até o final. Já preparamos aqui todos os nossos enrolados de charuto de folha de uva, agora precisamos ajeitar esses charutos na panela. Tá? Aqui é muito importante a colocação deles na panela para que eles fiquem bem juntinhos e não tenham muito espaço na hora de ferver, para desmontar a folha ou coisas assim. Então aqui eu tenho a panela, eu vou colocar de forma circular no fundo da panela. Ajeitando esses charutos para que eles fiquem bem juntinhos aqui, bem apertados, e aqui por cima nós iremos colocar o molho que nós preparamos com limão, alho, sal e hortelã, e ele vai cozinhar nesse molho até nós conseguirmos o ponto do arroz dentro do charuto. É assim que a gente sabe que o charuto está pronto. E aqui vai mais um segredinho para vocês, antes do molho, que nós costumamos colocar um pedaço de carne para cozinhar junto com o charuto. Uma carne bem saborosa. Aqui hoje nós escolhemos um pedaço de músculo que nós vamos colocar junto com o charuto e o nosso molho. Para essa panela de charuto, basta um pequeno pedaço assim. Você pode colocar aqui na panela e vamos colocar mais um pouco dos nossos charutos aqui. O nosso músculo tá bem do lado, ele vai soltar o gostinho da carne, esse caldinho de carne no nosso charuto. Agora o nosso molho de limão, que já estava batido no liquidificador. Vou colocar na panela, cobrir os charutos e agora é só colocar para cozinhar. Vou mostrar para vocês agora o nosso charuto de folha de uva, que já está quase terminando o cozimento. Tudo depende muito do fogão, da panela que está sendo utilizada, mas ele não é um processo que demora a cocção. Em torno de uns 20 minutos, você já vai ter o seu charuto cozido. Vou mostrar aqui para vocês, ó, nosso molho, esse cheirinho gostoso que subiu, e nós já vamos tirá-lo da panela. E antes de colocar para cozinhar, nós colocamos dois pratos de louça que aguentam temperatura para que nós pudéssemos firmar
os nossos charutos, e com a ebulição da água, eles acabam não se movendo muito dentro da panela, então você consegue não perder, né, charutos que abram, alguma coisa assim. Então o ideal realmente é que você coloque um peso em cima dos charutos depois de montar, assim como vocês podem ver aqui. Vamos começar a montagem agora do nosso charuto de folha de uva. Já tiramos aqui do fogo e vamos colocar uma travessa aqui, da mesma forma que nós colocamos na panela, nós podemos colocar os charutos aqui nessa travessa. Peguei uma travessa tamanho para servir uma família, já pensando naquela família árabe que quer se reunir nos finais de semana, no entorno da mesa, comeu um delicioso charuto de folha de uva. Podem ver vocês aqui, ó, que todos os nossos charutos ficaram enroladinhos. Até mostrar para vocês aqui, ó, o pedaço da carne que nós colocamos para cozinhar junto, todo o suco da carne foi para o nosso molho e deu ainda mais sabor aos charutos que nós fizemos hoje. Agora estamos pegando aqui a última camada da panela que nós fizemos. Realmente fica um prato muito, muito bonito, que com certeza agora sim lembrou a casa da avó aos domingos, né? Olha aqui, todos os nossos charutos enrolados. E aqui nós vamos decorar, que nós decoramos e depois podemos usar na hora de comer, com canoas aqui para o pessoal servir, de limão. Está pronto o nosso prato de charutos.